Alô, Comileide? Oi, amiga. Nossa, amiga, tava dormindo? É, tava dormindo, sim. Fala, amiga, fala. Amiga, deixa eu te falar. Tá de pé hoje, né? Vamos começar hoje a nossa dieta. A dieta da lua. Claro, amiga, claro. Hoje a gente começa a fazer a dieta da lua. Com certeza. Então tá bom. Vou lá preparar meu café da manhã, depois vou te falar como é que foi o almoço e o jantar. Tá bom? Vamos manter o foco, hein, amiga? Não, vamos manter o foco. Isso aí. Tá bom. Tchau, Comileide. Um beijo. Tá, amiga. Mais tarde a gente se fala então. Tá bom? Um beijo, amiga. Deixa eu ir lá preparar meu café da manhã. Ai, hoje começa a minha dieta, meu Deus. Será que eu consigo? E se eu pego um biscoitinho, meu estômago reclama. Então eu pego pra comer um pão gigante com banana. Depois eu pego um pouquinho de Danone pra beber. Eu vou fazer dieta amanhã, cê pode crer. Porque hoje eu vou comer. Porque hoje, porque hoje, porque hoje eu vou comer. Porque hoje eu vou comer. Amanhã eu corri malho pra valer. E hoje começa a dieta, eu vou levantar da cama. Então preparo o meu shake, mas de olho na lasanha. E na hora do almoço essa lasanha eu vou comer. Eu não tenho mais tempo, eu tenho que escolher fazer dieta ou comer. Eu escolho, então comer depois correr. Amanhã eu corri malho pra valer. Eu escolho, então comer depois correr. Amanhã eu corri malho pra valer. Se inscreva no nosso canal. Um beijo!